Nesta sexta-feira, aqui no Crystal Palace, o centro de treinamento do time Brasil, a maratonista aquática Poliana Okimoto concedeu uma entrevista coletiva à imprensa e falou como está sendo a preparação para a competição, marcada para 9 de agosto. Ao lado do marido e também treinador há 8 anos, Ricardo Sintra, ela se diz preparada e experiente para a prova. Confira agora na entrevista. A rotina dela é de treino diário, né? Só domingo que não. E segunda, terça, quinta e sexta ela treina 2 períodos. No período de base que a gente faz, que é no começo, na volta das férias, é uma coisa muito chata para o sumbista, né? Que é muito volume. E é uma paciência, até o técnico precisa ter paciência. E é muito cansativo. Ela ganhou o primeiro troféu Brasil da vida dela, absoluto, com 14 anos, né? Então, ela vem com volume alto de treino aí desde os 11 anos de idade. Ela está com 29, vai fazer 30. Então, já viu muito, contou muito azulejo aí, muito treino. E não é fácil não. Olha, tem dia que eu tenho até pena dela. Eu como marido também, né? Difícil ali, eu tenho que ser o técnico. Né? Tem dia que eu tenho pena dela, principalmente agora, nesse ciclo olímpico que ela treinou sozinha, né? E um treino bem difícil. A gente treinou com o Bruno Frato lá no Maria Lenk, né? E a gente viu o treino deles, ela ficava com uma inveja, né? Porque ele treina 3 mil de manhã, só 3 mil à tarde. Eles até brincavam quando acabava o treino, né? O treino dela estava no meio, eles comemoravam o professor Ari e o Bruno. Acabou na mão, já ainda estava no meio do treino. Mas enfim, a programação dela foi muito boa, a gente conseguiu classificar um ano antes, né, para a Olimpíada, isso deu uma tranquilidade para a gente fazer um trabalho a longo prazo, né? E a programação dela foi muito bem feita, foi tudo que a gente programou, deu tudo certinho, como ela falou, não ficou doente, não teve lesão nenhuma, e isso dá uma confiança, uma tranquilidade, a gente sabe que isso... Às vezes a gente dá tudo certo e chega na prova, felizmente as coisas não saem perfeitas, mas isso pelo menos dá uma tranquilidade que o que a gente programou, o que a gente podia fazer, podia controlar, foi muito bem feito. Poliana, no site do COB, sua data de nascimento é hoje, é teu aniversário hoje? Não. Porque já aconteceu isso antes, a gente falou e estava errado, então... Eu vou confirmar, colocaram hoje? Não, é 8 de março. Juliana, você que é nadadora do Corinthians, acha que pode ser uma representante do bando de louco aqui em Londres? Não deixamos de ser, né? Eu, o Thiago, acho que a gente leva a nação corintiana junto com a gente, com certeza. Bom, além de nadadora, ela é corintiana e somos sócios do Corinthians, então... Não é apenas representar o Corinthians, nós somos... O Corinthians. Você acredita que o bom resultado no PAN, ter vencido a Copa do Mundo, te deu mais respeito? Você é mais respeitada entre as outras atletas? Com certeza. E isso acaba fazendo um pouco de diferença, né? Principalmente no sprint, quando a gente sabe que o outro atleta é um bom nadador. Ajuda muito, eu acho, que ter o respeito dos outros atletas. E eu acho que a gente vai conquistando isso, né, com o passar do tempo. Eu estou na maratona desde 2006, então de lá para cá eu já consegui aí algumas provas muito boas e isso acaba ajudando, sim. Poliana, quanto à alimentação no dia da prova, como é que funciona no teu caso? Você vai passar muito tempo nadando, muito alimento da água, enfim. Muda toda essa alimentação? Como é que funciona isso? Bom, vai mudar muito em razão do horário da prova, né, que é meio-dia. Então, geralmente é a hora que a gente está almoçando e a hora que vai estar acabando a prova é a hora que a gente estava dormindo, né, descansando para o treino da tarde. Então, isso muda um pouco. Só que a gente faz alimentação durante a prova, né? Então, vão ser 6 voltas. Então, eu vou ter mais oportunidades de me alimentar durante a prova. Então, dependendo de como eu estiver no pelotão, eu paro, pego a minha garrafinha que vai estar com
lá, eu continuo. E aí a gente pode se alimentar até 5 vezes durante a prova. Ok, pessoal. Eu não queria só uma curiosidade do Ricardo, né? Até hoje, como é que você administra essa dupla função aí de marido e treinador, ainda mais num momento tão importante quanto esse? É, como faz 8 anos já, né, que a gente está junto, então a gente nem sabe muito bem, né, a gente já está tão acostumado, né, mas a gente sabe separar bem, né, eu não sou técnico, na guarda da piscina eu dou bronca nela, ela tem que escutar, sou meio chato, né, e ela bastante, já... Ela já está acostumada, mas ela sabe que, eu acho que ela tem uma vantagem, que ela sabe que eu não tenho interesse nenhum a não ser o bem dela, né? Então, eu falo porque, por amor mesmo, né? Quando eu dou bronca, eu falo porque é o melhor para ela. E a gente já sabe separar bem, assim, a gente não leva esse problema para casa, não. Mas tem horas que entra ação só o marido, na hora da competição, na parte emocional? Na hora da competição, não. Eu tô ficando com o coração mole um pouquinho durante os treinos, assim, o marido às vezes interfere, tem umas séries bravas, assim, que eu fico com pena dela, fico com dó. Mas não deixa de dar, porque... É. Mas eu não costumo aliviar muito, não. E, não sei, a gente acostumou essa relação, 8 anos já é muita coisa, né? E graças a Deus deu certo, né? E tem dado certo aí durante esses 8 anos, né? Tem alguma coisa para acrescentar? Deixa eu ver.